Logicamente, porque é muito difícil você conseguir pessoas para fazer um trabalho desse, que é um trabalho que não tem renda nenhuma, não tem, nós não temos salário. Você vai fazer um trabalho com o ser curador, um trabalho de doação. A gente está doando o nosso tempo e nosso pouco conhecimento para poder dirigir o conselho curador. E, com certeza, se fosse pegar um período como dizer, que o hospital estava naquela situação muito crítica, eu pessoalmente, não pegaria, não entraria nessa. Eu entrei agora, a convite do Ministério Público, porque o Ministério Público me deu uma retaguarda muito boa e me deu para o conselho curador todo uma abertura em caso de necessidade para a gente contactuar com eles direto.